Vou acabar com todos vocês futuramente. Guardem minhas palavras. Barack Obama é só um enviado meu que conseguiu atingir esse objetivo. Então, vocês, seres humanos, brasileiros e brasileiras, meninas e meninos, crianças e crianças, fiquem espertos. Que eu vou acabar com suas vidas. Dá uma demonstração. Bate no primeiro loiro, no primeiro branco que você vê na sua frente. Quer dizer, ao seu lado.